Olá, estamos aqui para a nossa oitava aula do curso básico de instrumentos de sopros e percussão da Ação Música na Rede. Eu sou o professor Ricardo Lepre e hoje iremos falar sobre o golpe de língua, ou a articulação. Nesse exercício, nós iremos executar as notas separadas, na mesma sequência que fizemos na semibreve. A diferença é que para cada figura articulada nós teremos a figura semínima, e no compasso seguinte, uma nota longa, que é a mínima. E na sequência, preenchendo o compasso, uma pausa de mínima. Lembrando que essa figura toda preenchida com a pequena haste, ela se chama semínima e ela vale um tempo, ou seja, cada batida do metrônomo. E no compasso seguinte, nós temos o mesmo desenho de figura, mas ela não é pintada. Essa é a mínima, vale duas batidas. E só um detalhe, no sequência do compasso, nós temos a pausa de mínima. Repare que ela é escrita logo acima da terceira linha. É diferente da pausa de semibreve, que ela é escrita logo abaixo da quarta linha. Para que possamos articular cada figura escrita na partitura, precisamos ficar muito atento ao metrônomo. E podemos pensar em algumas sílabas que possam auxiliar nessa articulação. No caso da trompa, nós vamos pensar na sílaba dá. Vamos lá? Agora é só praticar. Aguardo vocês na próxima aula, onde iremos falar sobre as conexões entre as notas. Até lá!